pulou, saiu falando com os vizinhos e saiu chamando todo mundo para uma grande festa, porque a mulher dele ia ter um filho. Ele não fez nada disso. A primeira atitude de Manoá foi, e diz a palavra de Deus, que Manoá orou ao Senhor. Na mesma hora. Diz o verso 8 da sua primeira parte: então Manoá orou ao Senhor. E qual foi a primeira preocupação de Manoá? Quando ele ora ao Senhor, ele lança para o Senhor a sua preocupação. E olhe bem o restante do verso 8 do capítulo 13. Ah, Senhor meu, rogo-te que o homem de Deus que enviaste venha outra vez e nos ensine o que devemos fazer ao menino que há de nascer. O que devemos fazer? O que vamos ensinar para esse menino? Você tem que se preocupar com o que você vai ensinar para o seu filho, para a sua filha? Você tem se preocupado com o que você tem ensinado para o seu filho e sua filha? Hoje, quem ensina os pais a como tratar os filhos são os psicólogos. Nessa nossa era pós-moderna, hoje os psicólogos estão lavando de galinheiro. Quem dita são os psicólogos. A psicologia moderna, ela diz que as sagradas e bíblicas varadinhas no bumbum da criança, diz a psicologia moderna que isso é agressão, mas segundo a palavra de Deus, isso é correção. Eu fico com a palavra de Deus. Amém. Eu estou falando espancamento. Não vamos sair daqui dizendo: ó, o pastor disse que posso espancar meu filho. Aí não. Mas a Bíblia diz que é correção. Provérbios 29:15 diz assim: a vara da correção da sabedoria, mas a criança entregue a si mesmo envergonha a sua mãe. Deus então atende o desejo de Manoá, e ele manda exatamente o mesmo ódio, para que Manoá não tivesse nenhuma dúvida, e nem que a esposa dele tivesse dúvida, ele manda o mesmo anjo, e aparece para a mulher novamente. E ela então corre até Manoá e diz: o anjo voltou. E Manoá vai então com ela, e Manoá pergunta: foste tu que falaste com a minha mulher? Sim, disse ele. Sim. Quando as tuas palavras se cumprirem, continuou Manoá, como devemos fazer com o menino? Como nós vamos criar esse menino? Eu estou preocupado com esse menino. Eu preciso saber criar esse menino. O que ele deverá fazer? Se Sansão mais tarde deu cabeçada, o filho desse casal acabou sendo o Sansão. Se Sansão mais tarde deu cabeçada, com certeza a culpa não foi de Manoá. Assim como muitos pais que ensinam seus filhos no caminho do Senhor e mais tarde eles optam por se tornarem pródigos das mãos dos pais que assim procedem, Deus não requererá o seu sangue. Está vendo a diferença de Manoá para Eli? Eli, Deus responsabilizou. Manoá, Eli não quis saber dos filhos. Eli deixou os filhos crescerem frouxamente. Manoá se preocupou. Manoá queria saber como ele iria proceder para ensinar o seu filho. A Bíblia orienta assim, e é um versículo que todos os pais
sabem de cor e que infelizmente só sabem de cor, mas não praticam. Diz assim a palavra do Senhor: ensina a criança o caminho em que deve andar, e ainda quando for velho, não se desviará dele. Amém. A Bíblia está dizendo: deixa o menino andar no caminho que ele quiser. Não, a Bíblia está dizendo: pai, ensina o menino no caminho em que ele deve andar. Glória a Deus. Porque senão amanhã você vai chorar. Porque senão amanhã você vai visitar o seu filho na cadeia. Porque senão amanhã você vai estar correndo atrás do seu filho nas sarjetas, tentando recuperar o seu filho, tirar o seu filho das drogas. Todo pai deve ter essa verdade armazenada no coração e na ponta da língua. Eu ontem estava assistindo um programa na televisão, tratando de trabalho da polícia de São Paulo, e eu vi uma mãe ligando para a polícia, e prendeu o filho dela porque ele estava surtado por causa da droga, quebrando tudo e querendo matar todo mundo em casa. A mãe ligando para a polícia para prender o seu filho. Não quero experimentar isso na sua vida, não, pai. Ainda tem um. Que tipo de pai você tem sido? Você tem sido Eli ou Manoá? Pai tipo Eli é o pai que prefere não contrariar seus filhos. Prefere ser um pai legal do que ser taxado de pai careta. Pai Eli é o pai que prefere ser complacente, tipo: filho, filha, pode sair e volte a hora que quiser para casa, não sente maior. Lá em casa eu sempre digo: enquanto comer no meu pirão, como é que completa? Apanha no meu cinturão. É? Apanha no meu cinturão. Apanha no meu cinturão. Pai, o seu filho pode ter 30 anos. Mas está vivendo demais do seu tempo. Tem que ver segundo as normas da casa. Se você é um pai que serve ao Senhor, tem que viver segundo as normas de Deus. Senão você diz: então procura o caminho, vai viver a sua vida. Que negócio de filho mandar dentro da casa do pai? Que negócio é esse? Isso aí é para mandar na casa de quem não conhece a Deus. Nós precisamos deixar de ser pais bruxos. Não seja pai Eli. Pai Eli é o pai que o filho anda com pessoas que ele nem procura saber quem é. Pai Eli é aquele em que os filhos fazem muitas coisas com as outras pessoas e você não pergunta o que, que eles estão fazendo. Hoje os pais estão botando nas mãos dos filhos uma arma terrível, que é a internet. Está deixando os filhos navegar na internet, e tem isso na televisão, nos jornais noticiários, muitas crianças que estão se perdendo por causa de internet. A Bíblia fala de um filho que seguiu o conselho de um amigo porque o seu pai não se importava com ele. E sabe quem era o pai desse rapaz que eu vou falar agora? O pai dele era o rei Davi. O rei Davi também tinha um pai frouxo, um pai que não cuidou dos filhos. E porque Davi não se importava com os filhos, o seu filho procurou um conselho a um amigo, e o amigo deu um conselho para o filho de Davi, que levou o filho de Davi a estuprar a própria irmã. Porque se o pai
pai tivesse ensinado a ele, ele não teria encontrado um amigo que iria dar esse conselho. Quantos filhos nós estamos recebendo conselho do mundo porque nós não paramos para sentar com os nossos filhos e dar conselho para os nossos filhos, saber o que aflige os nossos filhos, saber quais são os anseios dos nossos filhos. E o mundo está aí para dar conselho. E este caso está lá em 2 Samuel, no capítulo 13. E Davi era um homem inteligentíssimo. Davi era um homem que a Bíblia diz que foi o homem segundo o coração de Deus. E Amnon se apaixonou pela sua meia-irmã Tamar, e ele ficou triste. E diz o texto: tinha porém Amnon um amigo cujo nome era Jonadab, e Jonadab deu um conselho para que ele armasse uma situação em que a irmã iria, depois vocês podem ler o capítulo 13, ele armou cilada para a irmã foi, usou o pai. A irmã foi, ele estupou a irmã. E sabe o que aconteceu com a irmã depois? Abissal.